vitória. Quando entraves garrada, até dançam os cantadores. E que é a moda mais animada das modinhas dos Açores. Que é a moda mais animada das modinhas dos Açores. Desgarrada é preciso. Para vermos um sorriso no rosto de todos vocês, que é para vermos um sorriso no rosto de todos vocês. A desgarrada com valores é sempre uma moda derradeira. A desgarrada com valores é uma moda de e é um dos cantadores, só querem é brincadeira. A moda que os cantadores só querem é brincadeira. Vamos cantar à desgarrada, ao imigrante português. Vamos cantar à desgarrada, ao imigrante português. E se ela não der em nada, não é a primeira vez. E se ela não der em nada, não é a primeira vez. Ver vosso sorriso seduz, é um sorriso fora do comum. Ver o vosso eu não vejo sorriso nenhum. Mas não levo com esta luz, eu não vejo sorriso nenhum. E eu nunca me
todo suado. Já ligaram mais uma luz, agora fico todo alagado. Ligaram mais uma luz, agora fico alagado. Vocês têm cá umas figuras para cantar à vontade. Vocês têm cá umas figuras para cantar à vontade. Mas se cantassem às escuras, era uma obra de caridade. Mas se cantassem às escuras, era uma obra de caridade. Nós cantamos para a plateia, nesta moda da desgarrada, que cantamos para a plateia, talvez de luz apagada, não se via tanta gente feia. E talvez de luz apagada, não se via gente feia. Samuel, se tu não fizesses um reparo à plateia, Samuel, se tu não fizesses esse reparo à plateia, e se hoje tu não viesses, talvez a sala estava cheia. E se hoje tu não viesses, talvez a sala estava cheia. A luz apagada dá um tom, mas não deixa a sala linda. A luz apagada dá um tom, que não deixa a sala linda. Mas se desligassem o som, ficava mais bonita ainda. Mas se desligassem o som, ficava mais bonita ainda. São eles meus parabéns por essa ideia derradeira. São eles meus parabéns por tal ideia derradeira. Mas com essa goela que tens, ouvíamos da mesma maneira. Com essa goela que tens, ouvíamos da mesma maneira. Samuel, aqui tu vais para cantar com bravuras. Samuel, tu aqui vais para cantar com bravuras. Se eu tivesse os óculos que tens, eu via mesmo às escuras. Se eu tivesse os óculos que tens, eu vi
queria mesmo arriscar. E diz que o rapazinho, porque é inteligente, vai-te dizer o rapazinho, e há vezes é inteligente, se cantasses mais baixinho, fazias um favor à gente. Fazias um favor à gente. Com esse volume altivo, uma ideia em mim desmaia. Tu com esse timbre altivo, uma ideia em mim desmaia. Afinal de contas, o Ivo veio às festas da praia. Afinal de contas, o Ivo veio às festas da praia. Sou o Ivo e me ativo, oh pessoas tão divinas. Sou o Ivo e me ativo, oh pessoas tão divinas. Boa noite, eu sou o Ivo, as minhas de ver aquele Marcelo de saia. Juro que gostava de ver aquele Marcelo de saia. E ainda queria ser o meu pai na marcha da praia. E ainda queria ser o meu pai na marcha da praia. Puxava o Marcelo para o centro enquanto cantava a canção. Eu puxava o Marcelo para o centro enquanto cantava a canção. Oh Marcelo, aperta para dentro, que o povo quer é a ação. Se és o Ivo, dá-lhe esse aperto, mas não começas cá de baixo. Se és o Ivo, dá-lhe um aperto, mas não começas cá de baixo. Vais ter que começar o concerto no sino da Serra do Faro. Vais começar o concerto no cimo da Serra do Faro. Oh Samuel, não te atrasas e para que isto não caia. Oh Samuel, não te atrasas e para que isto não caia.
calha. Eu vou comprar umas asas e vou aterrar na praia. Eu vou comprar umas asas e vou aterrar na praia. Oh Marcelo, tu dança agora e ao copo da magia. Vai Marina, dança agora e a este copo da magia. Só não metas a perna de fora, que a sala fica vazia. Só não metas a perna de fora, que a sala fica vazia. E o Marcelo do Raminho cantava até ficar rouco. E o Marcelo do Raminho dizia que até ficar rouco. Aperta mais um bocadinho, que ainda estás a apertar pouco. Aperta mais um bocadinho, que ainda estás a apertar pouco. Se eu fosse um tal e qual, até tinha mais valor. Se eu fosse um igual tal e qual, até tinha mais valor. Imaginei eu entrar no areal dentro da pá de um trator. Imaginei eu entrar no areal dentro da pá de um trator. A gente está a brincar com o Ivo que canta nos pontos. A gente está a gozar com o Ivo que canta nos pontos. Mas ele ri e a brincar ganha mais que a gente. Ela é uma mãe que não cede e também não se atrasa. É cabra dada o que ele pede, por isso fico em casa. É cabra dada o que ele pede, por isso fico em casa. Cada rua é final. Também gosta das folias, Samuel é fenomenal. Também gosta das folias, tu vais entrar no arraial. É na rua do Ananias, tu vais entrar no arraial. É na rua do Ananias. Vou virar amigos meus, são os versos importantes. Vou virar amigos meus, foram por estes instantes. Para nós dizermos adeus aos queridos emigrantes. Para dizermos adeus aos queridos emigrantes. Até agora. Mas
Como é que estão a decorrer, ou como é que decorreu, melhor dizendo, toda a preparação da festa e, portanto, o que é que temos em termos de programação, naquilo que diz em termos globais das festas da Praia da Guitarra. Se houve ou não alguma alteração em relação aos anos anteriores, ou se mantém o mesmo critério? Bem, em termos de modelo de festa, mantém-se muito dentro daquilo que já era. A recepção ao imigrante, que é sempre um momento muito forte da nossa festa e que nós, obviamente, teríamos de investir neste momento para vos receber, uma vez que também não tivemos a disponibilidade de ir junto das vossas comunidades. Tomámos posse em outubro, é muito recente,
e de maneira que, para conhecer todas as dinâmicas da Câmara, podemos começar a projetar um ano como este, que seria um ano de retoma, depois de 2 anos de pandemia. Tínhamos noção de que era muito importante a nossa presença aqui para podermos bem receber. Foi essa a nossa intenção, de maneira que o momento hoje foi preparado na recepção do imigrante, também para, de alguma forma, me desculpabilizar pela nossa ausência, neste caso o Executivo estar ausente. Aquilo que nós projetámos foram os corteios que também já teriam estado pensados desde o ano 2020, uma vez que o coordenador também é exatamente o mesmo. Nós, com a nossa chegada, entendemos que quem já teria projetado tudo isto deveria manter-se e apresentar-nos então a sua proposta. Assim foi, vamos ter no nosso cortejo de abertura as 7 maravilhas do mundo antigo, algo que também não é muito comum, trazer a história antiga para junto das pessoas, um sinal de alguma diferença, de alguma inovação neste sentido. Mas em termos de cartaz, acho que temos um cartaz muito rico e rico, no sentido também de poder incluir tudo o que é nosso. Depois de 2 anos em que toda esta atividade esteve parada, nós entendemos que era muito importante dar um sinal aos nossos de que era importante o contributo deles. Desde os grupos folclóricos, as filarmónicas, todos os grupos locais que vão de alguma forma desenvolvendo, ganhando algum dinheiro em torno desta atividade que é muito nossa, é efetivamente a terceira conhecida como uma terra de festa, havia essa necessidade. Então nós tentámos agrupar ao máximo estas associações e todos aqueles que se dedicam a estas artes de forma a que pudessem contribuir. Nesse sentido, vamos ter vários palcos. O palco das tradições, que é o palco por costume, que é o palco da Praça Francisco Ornelas da Câmara. Temos o palco da Marinha, que também é muito agradável, voltado para o mar. Um espaço musical que é sempre considerado o palco principal, que é a Dream Zone, mais voltado para a juventude. Mas também este ano temos então a nossa inovação, um cunho muito nosso, que foi a transformação do Clube Naval para a Zona Verde, uma zona mais ampla, um pequeno palco com uma animação mais de arraial, em que as pessoas podem comer, beber e divertirem-se de uma forma mais diferenciada. Esta é a pequena diferença dentro de um modelo que já existia para o que nós transpomos agora. Algo muito simples, mas que de alguma forma fará certamente alguma diferença. Muito rapidamente, porque sei que está com pressa também, a síntese, gostaria que me fizesse desde já uma síntese do seu mandato até este momento. Muito bem. Uma pequena síntese. Os primeiros meses, conhecer os cantos à casa. Esta é a realidade. Nenhum de nós tinha experiência autárquica. Conhecer todo este mundo, inteirar-nos de todas as dinâmicas da Câmara, é um desafio diário e que continua, de alguma forma, a ser. Depois, os problemas financeiros que esta Câmara apresenta, que infelizmente eu pensei que fossem menores e que seriam, de alguma forma, mais facilitadores do nosso trabalho. O que temos feito, um trabalho muito cauteloso, e estamos a trabalhar para que efetivamente possamos ter o máximo de equilíbrio. É aquilo que nós neste momento, é a nossa preocupação central, é ganhar equilíbrio para que possamos manter as nossas atividades, não deixarmos de estar próximas das nossas instituições, viver da melhor forma com os nossos comerciantes, os empresários. Todos estimavam que neste ano de retoma, que a saúde financeira da Câmara pudesse ser diferente para que pudéssemos ser os melhores parceiros. Portanto, é neste sentido que nós vamos desenvolver um trabalho muito cauteloso para que possamos realmente fazer o melhor mandato. São 4 anos. Este ano de entrada poderá não ser o mais facilitador, mas quero acreditar que ainda vamos desenvolver muito trabalho. Ora, a senhora é uma presidente muito jovem. Quando é que começou a sentir esta paixão pela política para se candidatar a uma Câmara ou qualquer outro, eu diria, qualquer posição política, tem que naturalmente sentir e viver, e eu noto, através dos seus comunicados que recebo na Califórnia, que vive, e mesmo as notícias que eu acompanho, que vive a praia com uma paixão, uma grande paixão, direi assim. Portanto, todos os seus testemunhos transmitem aquilo que lhe vai na alma e no coração. Eu pergunto, quando é que surgiu esta paixão? Não só pela sua praia, mas pela política que a levou a ser presidente desta cidade que a todos nos orgulha. Muito bem. Eu sou assistente social de formação.
sou uma pessoa que só sei trabalhar junto das pessoas. Gosto muito desta proximidade. E nesse sentido, e também pela posição que tinha enquanto assistente social, lançaram o desafio de aproximar-me, digamos assim, não propriamente de ter de me filiar de um partido, mas aproximar-me e perceber quais as dinâmicas que, lá está, que depois os partidos políticos acabam por nos dar a oportunidade. O trabalho foi feito ao longo dos anos, uma vez mais distante, outras vezes mais próxima em termos de candidaturas. O que é certo é que o desafio também foi lançado nas últimas regionais, em que consegui ser eleita deputada regional e, na verdade, o resultado que a Praia da Vitória mostrou nessa eleição mostrou, de alguma forma, que o caminho na Praia da Vitória precisava ser alterado. O resultado deveu-se não só à Praia da Vitória, mas principalmente à eleição de um quarto deputado, que já não existia já há muito tempo, e isso também nos deu a oportunidade de contribuirmos para uma nova formação do governo. Com toda esta mudança e com toda esta proximidade, aquilo que eu ia sentindo junto das pessoas era o que elas me diziam: porque é que estas eleições são regionais? Deviam ser para a Câmara da Praia da Vitória. E a senhora devia lá estar. E de alguma forma foi despertante esta, se já tinha vontade de ser próxima das pessoas, de alguma forma o desafio foi lançado pelo próprio povo. Despertando o bicho. Foi-me dando o sinal de que seria, embora com muitos riscos, porque sabemos sempre que é arriscado, que deveria avançar. E foi com toda a naturalidade e com toda a responsabilidade que aceitei o desafio, mesmo sabendo que nestes caminhos tanto se pode ganhar como perder, mas o sentido de responsabilidade tem que ser sempre o mesmo. E independentemente de ganhar ou perder, eu tinha era que dar o meu contributo. E assim foi. Foi sempre com um sentido de responsabilidade que, se não ganhasse, teria de manter a minha posição e aí então defender sempre a minha praia. Eu sou nascida e criada na Praia da Vitória com muito orgulho. Digo muitas vezes que sou presenteada diariamente com esta baía porque fui criada a olhar para ela. Portanto, não posso esconder de forma nenhuma este sentimento que eu tenho com a praia. E então o meu contributo é sempre nesse sentido: poder elevar o nome da praia, defendê-la. Neste momento sinto muito que tenho de defendê-la. E depois gerar o melhor para todos os praienses, para o concelho todo, e termos realmente esta harmonia que precisamos, porque de alguma forma sinto também que a proximidade que tenho tido com todas as freguesias tem sido muito proveitoso para os trabalhos que temos desenvolvido na Câmara, e é isso que eu quero continuar a fazer. Senhora Presidente, muito obrigado por nos ter concedido esta oportunidade de podermos falar um pouco sobre as festas da praia, também da sua presidência, numa síntese, e sobretudo desejar-lhe as maiores felicidades na sua missão, que é levar a praia, ou elevar a praia aos mais altos valores e transmitir ou projetar a praia para todo o mundo com tudo o que tem de bom. Os microfones estão à sua inteira disposição para uma mensagem que era obviamente dirigir à comunidade portuguesa espalhada pela Califórnia. Muito obrigada. Obrigada pela oportunidade. É sempre um gosto poder ter este contacto com quem está longe, lá está, mas que está sempre perto, porque o coração fica dividido, mas para quem visita a praia, para quem conhece a Praia da Vitória, leve deste momento algo que deixe a vontade de voltar. A Praia da Vitória acolhe, não só nesta semana, acolhe durante todo o ano, de braços abertos, toda a comunidade imigrante. É com muito gosto que geramos este momento e teremos muito gosto em gerar muitos mais para poder receber-vos. Muito obrigada. Senhora Presidente, é um prazer. Muito obrigado. Obrigada pela vossa vinda e disponham sempre. Muito obrigado. Muito obrigada. Depois aparece dia. E fazer
nós cantar. Já não tem sardinhas, mas está mais linda. De braços abertos ao mar, garças a dançar, fazem-na ficar mais bonita ainda. Venho convidar-te a voltar à ilha, porque ao abraçar-te o nosso olhar brilha. Amém.